Sem essa. Como resolver todos os meus problemas de uma vez. Ou pelo menos quase todos. Fox tá comendo. Aqueles monstros são um problema. Será que não tem um jeito de separar eles? Certo, deixa comigo. Ô Play, você pode sair da tela já. Muito obrigado. É o Akamaru todinho. O cachorro fica gigante. 3. Eu fico meio agoniado em quase todos os animes de onde alguém tem uma espada. Tá rolando uma guerra e a pessoa guarda a espada de volta, mano. Toda hora, aí guarda. Aí guarda. Aí guarda. Mas, porra, deixa a espada fora, pelo amor de Deus, você tá batalhando contra uns 500 malucos. Vai guardar a espada pra quê? Ih, tomei. O que você está fazendo? Botou pra carregar a bateria. Assim. E o tesouro da menina. Isso é tão importante assim pra você, mulher? É mais importante que você acredita nisso? Eu não sei o que é, mas deve ser. Atira. Tomei. Puxa agora mesmo, Kamakiri. Tomei nas costas. Tomei. Viper, o Sr. Kamakiri foi ferido. Quê? O que foi que você disse? Mosca não, pra você ver. Droga. Nós estávamos quase lá. Sério? Achou mesmo que estavam quase lá? Pois saiba que quando anoitecer, Sério? nós teremos uma vantagem ainda maior. Quase lá. Quase lá é uma palavra meio forte. Ajudem os feridos. Vamos nos retirar daqui. Todo mundo pro ponto de encontro. Não vão fugir de mim. Espere. O que foi? God Enel está nos chamando. É, a resistência tomou, viu? Quem apostou na galera do céu, parabéns. Parece que os barulhos estão ficando mais distantes. Foi de lavada. Os guerrilheiros e os sacerdotes já devem ter voltado para suas casas. Já anoiteceu. Melhor a gente voltar logo também. Bora. Peraí, Zoro! Vem logo que eu te mostro o caminho. Você não sabe nem virar à direita? Já era, esses dois já era. Nunca mais vamos ver esses dois aí. Nunca mais vamos ver esses dois aí. Peraí, você deu um beijo na comida, velho? Agora que eu parei pra pensar. Porra é essa? O Luffy encarando a comida. Ah, que tédio! Eu nunca disse pra ficar só olhando a panela. Seu único trabalho é colocar a água que foi coletada nas garrafas. É só isso, tá legal? Assim vamos ter água Só potável isso. pra todos nós amanhã, entendeu? Só isso, Luffy. Sandy, temos um montão de coisas. Ah, bom trabalho. O que vocês encontraram? Caralho, encontraram o caminho de volta, mano. Bananas e alho. Ratos e sapos. Maravilha, botem tudo no ensopado. Peraí, tinha umas coisas bizarras lá no meio. É verdade. Ratos e sapos. Eu tava viajando. Você não gosta de alho? Não, o problema não é o alho. O que tem de errado, senhorita navegadora? Ai, Robin, o que é essa coisa azul? É uma joia? Ela mudou totalmente. É bonito, né? Mas não é outra coisa. É uma joia. Olha, um cristal de sal, é? Que bela descoberta, Robinzita. Encontrei na beira do lago. Eu pensei que poderia ser útil.
Claro, com certeza. Nami versão intelectual, Pra mano. nossa sobrevivência. Eu vou ficar com metade do alho e da babosa. Eu posso usar pra fazer remédio pra queimaduras e antisséptico e vai ser bom pro Cavaleiro do Céu. E o Sal? Hã? É, quero não. Aí, ô Zoro. Se tá sem nada pra fazer, me ajuda. Que vergonha! Anda logo, senão vão me chamar de tiozão do churrasco da ilha! Não resmunga. Obedeça ao cozinheiro e vai ficar sem jantar. Churrasco daí. Ai, a gente vai comer pedra, é? Isso é bom? É óbvio que não. Isso é um guisado de pedra. O calor das pedras queimadas cozinha o ensopado. Uau! Ensopado é ótimo, porque você consome os alimentos sem desperdiçar nenhum nutriente. Que Realmente demais! é pedra fervente na parada pra... Toma, caralho! Solta a panela, porra. Eu tô com fome. Mas ainda não tá pronto! Além disso, você O cara come um tubarão num dia e já tá com fome. acabou de comer um tubarão do céu assado inteiro sozinho! Ah, aquilo era só um petisquinho. Fala Ah. assim, que tipo de estômago ele tem? Do tipo Ah, gostoso. Ah, Fazendo o mas quê, é um ô Zoro? petisco Daqui a ainda. pouco é hora da janta. Tubarão. Ah, sabe o que é? Eu tava pensando em começar a levar madeira pra eu poder consertar o barco. Tá planejando ir nadando? É. Mas Tem tem tubarão aqueles na tubarões gigantes ali, ó. Deixa que amanhã eu conserto. É hora da janta, Zoro. Ai, ai. Desisto. As damas primeiro, entendeu? Pronto, todo mundo sentado. Vou servir um por um, comam antes de Desisto. esfriar. Então, pessoal, vamos começar a nossa reunião pra planejar o que vamos fazer amanhã, tá? Tá com uma cara boa. Obrigada. Atenção! Ah, obrigada. Podem comer e vão me escutando ao mesmo tempo. Sim! Ah, Ah, uma cenoura com formato de coração. Ah. Como você é fofo, Sandy. Não era o seu. O quê? Tá gostoso, não é? O meu ensopado do amor. Hã? Como é? Não era pra você. Eu posso começar? Primeiro, vamos recapitular a história do Noland. O Noland descobriu a localização da Cidade de Ouro 400 anos atrás. No entanto, alguns anos depois, quando O ele Luffy voltou pra repetindo, praia, mano. as ruínas de ouro tinham desaparecido. esse ensopado é bom demais, rapaz. Aí, vocês estão me escutando, hein? Poxa, esse É aqui, filho. Inhão. Próximo. Inhão. Mais. cara aqui, esse cara aqui. Aqueles lanchinhos da Ilha do Céu também Mais. estavam muito bons. Muito Manda bem, mais. voltando pra história. Basicamente, durante esses anos, esta ilha, que era outra parte de Jaya, veio parar aqui no céu. Quer dizer que a ilha subiu até aqui pela Nuck Upstream? Sim, é só no que eu consigo pensar. O Sr. Cricket tinha falado que o local da explosão sempre muda todo ano, lembra? Pois é, com toda aquela potência, dá pra imaginar uma ilha inteirinha voando. Mas olha só, eu tô pensando, é bem difícil imaginar que essa floresta e a de Jaya sejam a mesma. É verdade. Isso deve ser graças à composição das nuvens marítimas e nuvens insulares. É isso Parece aí. que o meio ambiente ao redor desta ilha do céu permitiu aos animais e às plantas crescerem muito rápido. Isso aí eu também Isso acho. explicaria a civilização que foi toda engolida pela floresta, não acha? Ah, triste e chocante. Falando nisso, os Southbirds que salvaram a gente daquele lago eram bem grandões assim, olha só. É, devem ter aumentado o tamanho ao longo desses 400 anos. Mas é estranho, não é? Por que esses Southbirds gigantes salvaram vocês, afinal? Eu também não entendi. Eu só sei que os Southbirds, todos ficavam chamando o Cavaleiro do Céu de Deus. Deus? Peraí, quer dizer que a gente vai ter que sentar a mão nesse velho? Mas é claro que não, ô Calma aí, seu calma aí, falastrão, calma aí, gente. calma Já aí, calma aí. chega, senta logo e fica quieto, falastrão. É isso aí. Calma aí, não é ele não, Quem não que é é ele esse não. falastrão? É você. Enfim, vocês se lembram do que o Noland tinha dito sobre a Cidade de Ouro no diário de bordo? Sim, ele viu o ouro. Cala a boca, idiota, imbecil, desgraçado, que não pensa pra falar. Eu acho que ele tinha falado sobre um sino de ouro gigante, não é? Ah, e que tinha um salto Caralho. também. Isso, e também tinha uma coisa incompreensível escrita na última página do diário. Bem antes de morrer, Nolan Caralho, escreveu um trecho você é magoado dizendo mesmo. que ele viu o ouro no olho direito da caveira. É isso. Olhem aqui. Eu tentei juntar o mapa de Jaya que a Robin conseguiu com aquele velho mapa de Skypiea. Tá aqui. Bom, é uma Lá vai a nossa navegadora, Mas se meu. juntarmos as localizações
instalações daquela casa perto da costa da ilha? Deixa ela trabalhar, filho. Vejam isso! É assim que Jaya se parecia 400 anos atrás. Eita, é uma caveira! É o que parece. E aí? Caraca! Como esperado da Eita porra! E essa parte toda aqui foi levada? Achei que foi só uma pequena parte! Caralho, arregaçou! Caralho, arregaçou, filha! A correnteza? Caralho! Caralho, achei que a correnteza levou uma pequena parte. Pequena parte é o caralho, filho! Levou quase a ilha inteira! Caralho, mano. O dó de quem ficou lá embaixo assim, olha pro lado. Cadê minha plantação? Subiu, filho. Caralho. Cadê onde eu trabalhava? Subiu. O bar que ficava aqui, alguma coisa que ficava aqui importante pra você. Caralho, mas minha namorada morava pra lá. Já foi. Eita, é uma caveira! Já foi. É o que parece. E aí? Foi todo mundo pro céu. Como esperado da senhorita Nami. Então, quer dizer que o olho direito da caveira é... É este lugar. Na verdade, o Noland estava falando sobre o formato da ilha, mas agora só existe metade dela em lugares diferentes. Então por isso ninguém resolveu esse mistério. Entendi. Foi isso que aconteceu. Até que faz sentido. Tesouro! Então E o velho só só escutando. direto pra esse lugar. Não podemos deixar o navio sem ninguém vigiando. Vamos nos separar em 2 grupos amanhã, tá? Não tenho dúvida. Nesse lugar sem nada existe uma montanha enorme de ouro esperando por nós. Ela vai muito querer ir, mano. Quem é que vai comigo? Já logo fala. Quem é que vai na montanha comigo? E quem é que vai ficar no bar? Jambo, diga como é que estão as feridas do Kamakiri. Eles estão cuidando dos ferimentos dele agora. Elas são muito graves? São. Quem diria que ele seria derrotado? Foi o On. Ele é durão mesmo. Desculpa. Foi minha. Foi tudo minha culpa. Relaxa, bebê. Isso é guerra. Todo mundo se morre, já era. Sacrifício. Se Que eu mata. comi pra caramba! Se joga na frente da bala. Amanhã teremos ouro. Isso? Será que amanhã vai fazer sol? É óbvio, a gente tá acima das nuvens. Tá começando a ficar bem tarde. Acho que é melhor apagar o fogo. Ele só vai revelar ao inimigo a nossa posição. Que vem. Idiotice. Tá ligado? Você ouviu isso, Sup? Olha É. o que é apagar o fogo. Ah. Não é culpa dela. Não seja tão duro, cara. A Robin é uma mulher que viveu na escuridão a vida toda. Ela simplesmente não sabe. O que querem dizer com Que isso? porra é essa? Que nessa situação a gente tem que fazer uma fogueirona, caraca! O desejo de fazer uma fogueira é quando se acampa à noite, mesmo que seja a última coisa que faça, é o que faz de você um homem. Vocês são Ah, idiotas. não liga pra ela, ela vive na escuridão. Pegar um pouquinho, vocês já sabem que essa floresta é perigosa. Sei não. Tem sacerdotes aqui, tem guerrilheiros, e mesmo se Duas não quisesse, antas. a floresta à noite Ah, é eles não perigosa. entendem, E também Luffy. pode ter animais selvagens e até monstros. Meu chat por não aí. entende. Até monstros. Ilha do céu maldita, ilha do céu Agora. cretina. Agora ele ficou assustado. A pilha de madeira tá boa assim? Vocês vão fazer uma fogueira. Yes, Não baby! se preocupe, senhorita Nami. Os animais selvagens têm medo do fogo. Atrás de você. Tem alguma coisa atrás de você. Relaxa que a gente vai fazer uma fogueirada da porra, a gente vai pular por cima dela. Aí, vem pra cá, Chopper. Ele tá falando alguma coisa. Traduz aqui. Ô, estrangeiros, vocês são barulhentos demais. Sossega aí, pô. Vão dormir, seus idiotas. Fala alto pra caralho. Eu quero dormir. Cara, até os animal querem silêncio Você disse? pra dormir. Não vem dizer que vocês estão pensando em disputar o território. Vão encarar? Não, a gente foi trazido aqui à força,
nosso território. E quem disse que podem ficar aqui de boa e cozinhar? Ai, desculpa. Essa floresta é nossa. As flores, o mato, é tudo nosso. Eu não vou deixar vocês ficarem com o tesouro. Ih, dá uma olhada nisso. A situação piorou bastante. O Ana me deitou um lobo. Pera, quem eu? Eu? Nem pensem nisso, companheiros. Vocês não são páreos pra ela. Oh, minha loba maravilha. Você tem um belo. Gostei de você. O Chop dublando. Companheiros, vocês não são páreos pra ela. Oh, minha loba maravilha. Você tem um belo soco. Gostei de você. Loba maravilha. Sei que a Nami já deu um jeito em tudo. É o que parece. Então partiu fazer uma fogueirona pra todo mundo. Loba maravilha. A festança da véspera da caça ao ouro! O que é isso? É muito bom! Vocês que fizeram esse suco? Eu quero mais! Por favor! Saúde. O ouro vai ser todo nosso. Mano, eu falo que o Chopper tem que fazer um livro, velho. O Chopper não, o Soap, velho. O Soap, ele tem que escrever um livro, mano. Ninguém vai acreditar nesse cara, velho. Não, ele tem que meter um livro, mano. Primeiro, ele não vai conseguir descrever tudo que ele viu na Grand Line. Segundo, não, ele tem que meter um livro, mano. Mano, acontece umas paradas comigo que você não vai acreditar. Eles domesticaram até os loucos do céu. Essa é a cena favorita do Oda. Nesse dia, ele deve ter dado muita risada com o que ele mesmo escreveu, velho. Depois que ele terminou esse capítulo do mangá, ele foi dar uma lida assim no que ele escreveu. Ele começou a rir, certeza, mano. Mas, cara, esse dia eu amassei. Esse dia eu mandei bem, velho. Que porra! Eles domesticaram até os loucos do céu. Foi que porra essa que eu escrevi? E começou a rir, mano, certeza. Ah, o senhor já acordou. Que bom que tá andando. Me desculpe, queria ajudá-los, mas só atrapalhei. Que história é essa, vovô? Você ajudou Você salvou pra o caramba, Chopper. Muito obrigado. Parece que salvou o Chopper e o nosso navio. Valeu. Imagina. Ainda tem ensopado. Aceita um pouco? Não, eu agradeço, mas temo que não possa agora. Oi, você acordou, velho. E a musiquinha? Pela ajuda, hein? Bora dançar. Bora dançar, Cavaleira do Céu! Chega, faixa, você é o médico. E aí, fala, velho. E a senhorita Conis, como é que ela tá? Sim, Festa na floresta com os lobos. Casa, não se preocupe. É sério? Ai, que maravilha. Eu tava preocupado. Irmãos, nós estamos a salvo, Zeba! Vamos Mas eles estão fazendo uma maracutaia lá pra encher o saco, viu? Pra salvar vocês. Joga o Choco pra cima. Eu ouvi o que vocês estavam falando. Então o nome desta ilha antes era Jaya? E suponho também que vocês não Ele conhecendo mais um. por que este lugar é conhecido como Terra Sagrada. Eita porra. Você se distraiu no meio da batalha, por que carrega uma coisa dessas? Veio Festa aqui de um só pra lado. atrapalhar o ataque, Lucky. Tristeza no outro. Eu realmente sinto muito pelo Kamakiri. Nossos inimigos são sacerdotes. Se não atacarmos com nossa força máxima, nunca vamos chegar ao santuário de Eu Deus. sei que não é uma coisa... Peach, essa cena que você viu é muito importante para a história de One Piece futuramente. Faz muito sentido, Oda gênio. O que? Eles dançando na floresta com os lobos? que dê pra ser perdoado
nada, mas por favor, eu peço desculpas, me devolve. Esse é o tesouro da Issa. Eu prometi pra aquela menina que queria trazer um pouco de Burf pra ela. Cala a boca! Não jogue fora. Kamakiri, como estão seus ferimentos? Eu ainda posso lutar. Assim como você disse, agora é a hora de derrubar a Periade. Tivemos um pouco mais de progresso no ataque de hoje por conta da ausência do Satori. Então amanhã, vamos atacar de novo, Viper. Para vocês, gente do Mar Azul, a Terra aqui pode lhes parecer uma coisa normal. Isso é verdade. Eu entendo. Mas isto é algo que normalmente não existe no céu. A nuvem Povo dando insular spoiler pode que o até Pete não vai criar uma entender, planta tomar no viva, cu. Mas não pode criar vida. Plantas e terras não são encontradas naturalmente. Dá ban, Mud! A que falou? nuvem insular pode até criar uma planta viva, mas não pode criar vida. Plantas e terras não são encontradas naturalmente no céu. Tá sem mods? Mentira, que eu tenho uma caralhada de mod e ninguém trabalha, mano. Caralho, velho. Caralho! Eu tenho que dar uma rasteira nesses mods, mano. Tô aqui, perfeito. Quem é Lucifer apenas? Que caralhos é Lucifer apenas? Mandou R$20, mandou R$2. Pete, o Oda disse que fez o arco só pra fazer essa cena aqui. Essa cena do lobo no mato? Quem é a porra do Lucifer? Deve ser o Asmodeus. Eu era o Rei Lúcifer. Meu querido, eu não lembro de ter contratado um mod chamado Rei Lúcifer. Juro por tudo. Eu não me lembro de um mod chamado Rei Lúcifer. Contratou 2? Tu não lembra? Mano, eu só lembro do Juga Prime, mano. Foi no mês passado, mano, não lembro. Pra que eu contratei o Lúcifer, não tô sabendo. Nós, o povo do céu, chamamos isto aqui de Vurf. É algo que todas as pessoas que moram no céu admiram desde sempre. É só uma terra? Quando nós derrotarmos o Enel, não vamos mais precisar ficar admirando um punhado de Vurf dentro da mochila. Não é mesmo, Viper? Não foi lá pegar a terra? Nós vamos voltar. Voltaremos para a terra natal dos Xandias de 400 anos atrás. Parece sagrado. Continua. Os bichos dançando no mato.